Um novo governo, um novo mandato é sempre um momento de renovação e principalmente de esperança. Eu acho que o Estado do Rio de Janeiro é, precisa ter essa esperança. A gente precisa ter nesse novo governo é, foco para que o Estado do Rio de Janeiro possa voltar a crescer.